Em um grupo de WhatsApp que eu participo, eu ouvi um comentário de alguém uma vez que não entendia por que, que o pessoal que praticava bushcraft ia para o mato e ficava um tempão perdendo tempo, entalhando uma estaca, fazendo uma pioneiria que a gente faz bastante nos acampamentos. E o comentário continuava dizendo que isso era uma perda de tempo, porque essa pessoa ia para o mato e rapidinho ela já armava as coisas dela, levava umas estacas prontas, né? E já ia curtir. E isso me fez pensar, né? Que eu sempre gostei de fazer as estacas. Inclusive uma estaca, ela vai se aperfeiçoando com o tempo, a confecção dela, né? Vocês viram aí eu produzindo uma estaca. E aqui tem um detalhe, aqui em cima. Além de eu tirar essas beiradas aqui da parte de cima, que é onde a gente bate com o martelo, isso tem um significado, né? Que é para quando tu bater aqui, não dar aquele efeito cogumelo, de a madeira se abrir, né? E esborrachar, assim. Ela se mantém sempre firme aqui. Então, tu pode bater com bastante força que ela não vai se abrir. E aqui tem um detalhe que a gente tira a metade dessa parte de cima. Por que que eu faço isso? Porque quando tu bate com a machadinha na estaca, quando essa parte aqui é muito grande, o impacto geralmente quebra para esse lado, por causa desse entalhe. E aí o que que a gente faz? A gente tira essa parte, fazendo com que o impacto não seja mais direcionado para esse lado, e só para o outro lado, fazendo assim com que só esse lado aqui seja afetado pelas batidas, né? E fazendo com que não quebre aqui. Então, também tem um pouco de ciência, né? Nessa parte da confecção das estacas, de uma simples estaca, né? Pode-se observar isso. Um outro motivo é que, fazendo uma estaca dessas, a gente pode observar que tipo de madeira a gente pegou. Eu agora, por exemplo, peguei um pedaço de eucalipto e eu já vi que o eucalipto, por essa experiência aqui da estaca, que o eucalipto é uma madeira boa de entalhar. E aí consigo observar também as características da madeira para reconhecer ela depois. Então, mais um motivo aí para a gente fazer uma simples estaca de acampamento. Uma outra coisa que está envolvida também nessa prática aí de trabalhos manuais, que segundo muitas pessoas aí, esse foi um dos motivos da evolução do ser humano, né? Conseguir fazer trabalhos manuais por causa do efeito pinça que a gente tem do polegar e do indicador. Já li sobre isso, junto obviamente com outras questões, né? Principalmente a do fogo, mas essa do trabalho manual foi uma das que nos ajudou aí na nossa evolução. Eu acredito bastante nisso, tanto que existe também aí uma relação entre o trabalho manual e o meridiano do coração, né? Então, fazendo com que se interliguem as duas coisas, se isso realmente é verdade, né? Esse trabalho manual que nos acalma a alma aí e deixa o nosso coração melhor, então isso faz também com que a nossa saúde melhore, né? Então, praticando aí essa simples arte de entalhar uma estaca de camping, que para muitos é perda de tempo, eu tenho certeza aí que existem outros loucos como eu que acreditam que um simples trabalho desse pode aumentar a nossa expectativa de vida.